O teu ventre é como o monte de trigo cercado de rosas. Naquele misterioso livro, chamado vulgarmente dos Cantares, descreve Salomão, em alto e metafórico estilo, o corpo místico da Igreja Católica. E discorrendo particularmente por todos os membros e partes de que se compõe, com louvor da formosura e declaração do ofício de cada um, chega finalmente àquela oficina universal onde se recebe o alimento e, convertido em sangue, se reparte por todo o corpo e diz que o ventre da Igreja é semelhante a um monte de trigo cercado, ovalado de rosas. Este é o próprio e natural sentido do texto que propus, no qual, posto que a palavra lilies parece que soa e quer dizer lírios, entendida, porém, como se deve entender na sua original significação, é certo que significa rosas. Assim o prova, larga e eruditamente, em tratado particular desta matéria, Túcio Lucense, e se confirma de outros dois lugares do mesmo livro. O primeiro, no capítulo 5, onde a esposa santa, descrevendo as feições do seu esposo e encarecendo sua gentileza, diz: os seus lábios são como lírios. E claro está que não lhe havia de louvar o engraçado da boca por ter os beiços brancos como lírios, senão encarnados como rosas, em correspondência do que o mesmo esposo tinha louvado os seus: os teus lábios são como uma fita de escarlate. O segundo lugar ainda é mais expresso no capítulo 2, tal como a açucena entre os espinhos. E a flor que nasce entre espinhos, quem pode duvidar que é a rosa e não o lírio? Assim o comenta no mesmo verso a lição Exposição Caldaica, dizendo: fui comparada à rosa que nasce entre espinhos. Quanto mais que o nosso texto significa bem claramente, porque havendo de servir estas flores de cercado ovalado de trigo, valatus lilies, mal o podia defender a sebe dos lírios, que são flores inocentes e desarmadas. As rosas, pelo contrário, sim, as quais, como nasceram para rainhas das flores, desde logo lhes deu a natureza os espinhos, como por arqueiros e guardas da majestade, por onde disse Boécio: os espinhos defendem a rosa. E assim como esta guarda e defende a elas, podia também cercar e defender o trigo. Suposta esta propriedade, em que só podia haver alguma dúvida, ninguém duvida que o trigo no ventre da Igreja é o Diviníssimo Sacramento do altar, do qual ela sobrenaturalmente se alimenta, como de pão da vida, e por meio do qual comunica os espíritos vitais e os reparte a todos os membros do seu corpo, que são os fiéis católicos, dos quais tinha dito muito antes o profeta Oseias: viverão de trigo. Nem também se pode duvidar que as rosas que cercam o trigo sejam as do rosário, pois os mesmos rosários que trazemos nas mãos fazem um círculo perfeito, e os mistérios de que o rosário se compõe, outro círculo. Assim o notou o profeta David quando disse: a sua saída é desde uma extremidade do céu e corre até à outra extremidade dele. Começa o rosário no céu, de onde saiu o Filho de Deus pelo mistério da encarnação, e dando volta por toda a sua vida e morte,
torna a acabar no mesmo céu, pelo mistério da sua gloriosa ascensão, fazendo circularmente o novo e maravilhoso zodíaco de melhores constelações e mais formosas figuras das que visita e alumia o sol na volta que dá ao mundo. E porque a Virgem, Senhora Nossa, foi a autora e inventora deste misterioso círculo, em cujos mistérios todos temos tanta parte, por isso se diz e se gloria de ser ela a que com seus passos andou e aperfeiçoou o mesmo círculo. Eu fiz todo o giro do céu. Sendo, pois, o trigo do nosso texto o Santíssimo Sacramento e as rosas que o cercam o Santíssimo Rosário, muita razão terá a devoção de todos os que com tanta piedade se ajuntam aqui, nesta hora, ao rezar ou cantar a coros. E muita razão, digo, terá de querer ouvir e saber que conveniência ou proporção tem o Rosário com o Sacramento e que utilidades poderão conseguir os que unirem entre si estas duas grandes devoções, a de frequentar o Sacramento e a de rezar o Rosário. Para eu, o poder declarar, com proveito de nossas almas, que desejo e espero no Diviníssimo Sacramento, temos a Fonte da Graça e na Senhora do Rosário a melhor intercessora. Cantemos Ave Maria. É como um monte de trigo cercado de rosas. Cântico dos Cânticos, capítulo 7, versículo 2. Maravilhosa foi a visão que teve em sonhos Faraó, rei do Egito, quando viu aquelas 14 vacas, 7 das quais eram fortes, corpulentas e pingues, e as outras 7, fracas, secas e macilentas. E o que muito acrescentava a razão da maravilha e ainda do temor que concebeu o rei foi que todas pastavam nos mesmos campos e ribeiras do rio Nilo, e essas não secas, mas verdes. Pastavam na mesma ribanceira do rio, nos lugares cheios de ervas. O Nilo da Igreja Católica é a graça divina. Esta graça, como o mesmo Nilo, se divide em 7 canais, que são os 7 sacramentos, por meio dos quais, como por 7 bocas, se comunica a nossas almas. O sacramento, porém, entre as demais que particularmente as sustenta, é o Santíssimo Sacramento do altar, verdadeiro corpo e verdadeiro sangue de Cristo que temos presente. E que grande admiração, fiéis, que grande admiração, que grande confusão e que grande temor
nos deve causar olhar para as almas que se sustentam daquele pasto divino e ver a notável diferença entre elas. Não falo das que chegassem à comunhão em consciência de pecado, porque não quero supor tão horrendo e atroz sacrilégio. Falo só das almas cristãs, que as outras não merecem este nome e das que a seu parecer comungam cristamente. Quantos leigos comungam muitas vezes, quantos sacerdotes celebramos todos os dias, e onde estão aqueles efeitos de Cristo se transformarem em nós e nós em Cristo? Grande bem do mundo seria, e grande glória da Igreja, se de 14 almas que chegam ao sacramento, fossem 7 as que se aproveitassem do pasto e se luzisse nelas. Mas todas, pela maior parte, cheias de imperfeições e misérias, todas fracas, todas secas, todas macilentas e ainda, como diz o texto, tais que faz asco olhar para elas, desfiguradas e consumidas pela magreza. Ora, eu, buscando a causa desta diferença tão notável, qual possa ser o defeito ou impedimento, porque se não logram e luzem em nós os efeitos deste soberano manjar, acho que, sem consciência de pecado, a causa não pode ser outra senão a falta de digestão. Comemos a Cristo do sacramento, mas não o digerimos. Cristo, Senhor nosso, disse que o seu santíssimo corpo no sacramento é verdadeira comida. Caro meo, mea vera est cibus. E porquê? Não só porque foi instituído para alimento de nossas almas, senão também porque no modo de as alimentar tem as mesmas propriedades do mantimento corporal. E o mantimento corporal que se come e não se digere, por mais substancial e esquisito que seja, não faz nutrição, nem se converte em substância. Lá diz o aforismo vulgar da medicina: o que alimenta nutre, aumenta e dá forças e vigor ao vivente. Não é o comer que ele toma na boca e recebe dentro de si, senão o que digere. No mesmo santíssimo corpo de Cristo Senhor nosso, temos o exemplo. Depois de ressuscitado, o Senhor, para prova de que era o mesmo e que verdadeiramente estava vivo, comeu muitas vezes com seus discípulos. Comeu com eles no mesmo dia da ressurreição, como diz São Lucas. Comeu com eles na praia do mar de Tiberíades, como diz São João. Comeu com eles outras muitas vezes em Galileia, de que faz menção São Pedro. E, finalmente, comeu com eles no último dia em que se despediu e subiu ao céu, como se lê nos Atos dos Apóstolos. Daqui se infere, ou parece se pode inferir, que Cristo Senhor nosso tem hoje no céu mais carne e mais sangue do que tinha quando ressuscitou. E, por consequência, que no Santíssimo Sacramento recebemos também mais carne e mais sangue daquilo que o Senhor consagrou na ceia. Assim o ensinou Durando, mas falsa e erroneamente, porque a humanidade sagrada de Cristo nenhuma coisa cresceu nem diminuiu da substância ou quantidade corporal que tinha antes de morrer e depois de ressuscitar, mas sempre conservou a mesma inteireza perfeitíssima da idade natural a que tinha chegado. Pois se Cristo, depois de ressuscitado, comeu e comeu tantas vezes, e o comer primeiro se converte em sangue e depois em carne, como não cresceu nem se aumentou a carne e o sangue da sagrada humanidade, nem a substância corporal do mesmo Cristo recebeu nutrimento ou acrescentamento algum? A razão é, como ensina a verdadeira teologia com São Tomás, porque ainda que Cristo comia depois de ressuscitado e glorioso, não digeria o que comia. Para haver nutrição é necessário que haja digestão. E para haver digestão e nutrição é necessário que o corpo seja alterável e passível. E como o corpo ressuscitado e glorioso de Cristo era impassível e inalterável, por isso, ainda que comia,
não digeria o comer, nem se nutria com ele. Esta é a razão filosófica e teológica porque Cristo, naquele estado, comia como se não comera. E o mesmo sucede a nossas almas. Assim como o corpo de Cristo ressuscitado comia os nossos manjares e não se nutria nem aumentava com eles porque os não digeria, assim nós comemos o corpo do mesmo Cristo e não se logram em nossas almas os efeitos de tão soberana comida porque a não digerimos. Não sem mistério se compara o Divino Sacramento, no nosso texto, a trigo em monte e não na eira, senão no ventre. E qual é o mistério desta que parece impropriedade? O mistério é porque muitas vezes, depois de entrar aquele divino pão no interior das nossas almas, está tão longe de se digerir como se ainda estiver em trigo. E por isso mesmo está em monte, sicut acervus. Porque uma comunhão sobre outra comunhão, feitas deste modo, fazem monte, mas não fazem nutrição. A nutrição é aquela que reparte por todas as veias e membros do corpo a substância e virtude do que se come. E o mesmo faz aquele soberano manjar, diz São Pedro Damião, quando se recebe não só no peito do corpo, senão no estômago da alma, e nele se digere. Este soberano manjar é néctar do céu, diz o santo. Não só se recebe com grande suavidade no estômago da alma, mas dali se difunde por todas as veias e reparte e comunica a todos os membros do nosso corpo a virtude e virtudes do corpo e membros de Cristo que na substância e realidade do que comemos se encerra. Nos olhos do que assim comunga aparece logo a modéstia dos olhos de Cristo. Na língua, o silêncio, a moderação das palavras de Cristo. No coração, os afetos do coração de Cristo. Nos pés, a compostura e madureza dos passos de Cristo. Nas mãos, a inocência, a mansidão e a caridade dos passos de Cristo. E, finalmente, em todo o homem que comeu a Cristo. E qual é a razão, cristãos, porque muitos de nós, depois de comungarmos uma e muitas vezes, se não veem os mesmos efeitos, se não outros, tão diversos e totalmente contrários. A razão é, como dizia, porque comemos no sacramento a Cristo, mas não o digerimos. Suposta, pois, esta falta de digestão, com que a maior providência de Cristo em prover de tão sobrenatural mantimento a República da sua Igreja, por culpa e negligência nossa, se tem feito inútil ou quase inútil, como o mesmo Senhor se queixava por boca de David quando disse que aproveitar o meu sangue se deixa à corrupção. E suposto que pela mesma falta se vêem as nossas almas tão macilentas e desmedradas e sem aquela nutrição e aumentos de espírito que lhe prometeu Isaías quando nos exortava a comer no divino sacramento toda a substância do sumo bem, comei do bom alimento e a vossa alma se deleitará com o suco nutritivo dele, haverá quem dê algum remédio eficaz à nossa debilidade e fraqueza com que suprir esta falta de digestão tão importante? E assim como da parte de Cristo temos sempre pronto o maná do seu santíssimo corpo para o comer, tínhamos também da nossa parte a força e o vigor necessário para o digerir. Bendito seja, e para sempre bendita, a gloriosa Mãe de Deus, que assim como deu a seu Filho a carne e sangue de que compôs esta soberana iguaria, assim também, compadecida de nossa fraqueza, nos proveu de um remédio tão fácil como eficaz para a inteira e perfeita digestão dela. Esta é, devotos da Virgem Santíssima, a devoção a que tantas vezes vos tenho exortado neste dia seu. Esta a que hoje mais particularmente vos vem a inculcar em nome da mesma Senhora e esta, finalmente, a proporção e conveniência admirável que
que têm entre si o Santíssimo Sacramento e o Santíssimo Rosário. Sabeis que faz a devoção do Rosário junto com a comunhão do Sacramento? Faz que se digira em uma tudo o que se come na outra. Porque o mesmo Cristo que no Sacramento se come, no Rosário se digere. Isto é o que vos quero provar e persuadir hoje. Thank you.
Digo, pois, primeiramente, que o sacramento é o rosário indigesto e o rosário é o sacramento digerido. O sacramento é o rosário indigesto porque no sacramento estão todos os mistérios da redenção reduzidos a um só mistério. E o rosário é o sacramento digerido porque no rosário está o mesmo mistério da redenção dividido e estendido em 15 mistérios. No sacramento está o rosário indigesto porque o corpo de Cristo que ali está realmente está vivo, está morto e está ressuscitado, sem distinção. E no rosário está o sacramento digerido porque enquanto Cristo vive, está a sua vida distinta em 5 mistérios, que são os gozosos. Enquanto morto, está a sua morte distinta em outros 5 mistérios, que são os dolorosos. E enquanto ressuscitado, está a sua ressurreição distinta em outros 5, que são os gloriosos. E esta é a razão porque o mesmo sacramento, quando se consagra e oferece a Deus no sacrossanto sacrifício do altar, umas vezes se chama mistério e outras mistérios. Mistério porque indigesto e sem distinção é um só mistério. Mistérios porque digesto e distintamente considerado é e encerra em si muitos mistérios. E porque não faça dúvida ou estranheza dizer que no sacramento está Cristo indigesto, essa é a propriedade e energia maravilhosa com que o nosso texto chamou o sacramento de acervo, sicut acervus tritici, acervo, propriissimamente, quer dizer coisa indigesta. E porque esta propriedade consiste na significação natural da palavra, ouçamos a um dos melhores autores da mesma língua, o qual, com entusiasmo poético, não só parece que declarou o mistério do nosso texto, mas sobre o significado dele, fez juntamente um panegírico a Maria Santíssima, enquanto autora e inventora do Rosário. Os versos são estes. Non digesta pati, nec acervo condita rerum, sed manifesta notis, certa disponere sede, singula divini est animi. Quer dizer, não consentir que as coisas grandes estejam indigestas, nem escondidas ou amontoadas na confusão de um acervo, mas descobri-las e manifestá-las com diferença e distinção de nomes e pôr cada uma delas em seu próprio lugar, tal obra como esta é de ânimo verdadeiramente divino. Duas particularidades notáveis contém esta judiciosa sentença. A primeira, que as coisas postas em acervo estão indigestas. E por isso digo eu que Cristo no sacramento está indigesto, porque os mistérios da sua vida, morte e ressurreição que ali se contém não estão repartidos e digestos, senão juntos, indistintamente, e acumulados, como diz o texto, em um acervo. A segunda particularidade é que distinguir e repartir esse mesmo acervo e digerir estas coisas indigestas e pôr cada uma em seu próprio lugar, com notas ou nomes certos que as demonstrem, é obra de ânimo divino. Isto é o que faz a Virgem, Senhora Nossa, na maravilhosa arquitetura do seu rosário, dispondo e ordenando os mistérios da mesma vida, morte e ressurreição de seu Filho e distinguindo a diferença deles com as notas e nomes diversos de gozosos, dolorosos e gloriosos e pondo uns no primeiro, outros no segundo, outros no terceiro lugar, assim como sucederam e se foram continuando, e todos em número e correspondência igual para maior harmonia de toda a fábrica. Agora vede como digerir deste modo o indigesto, que é obra verdadeiramente de ânimo divino. A primeira obra da divindade, ou a primeira obra divina em que Deus mostrou sua sabedoria e omnipotência, foi a criação do universo. E como criou Deus este mundo? Primeiro o criou todo, mas indigesto. E depois o digeriu e foi distinguindo por partes, até que ficou consumado e perfeito. Primeiro o criou todo e indigesto,
porque primeiro criou de nada aquela matéria universal de que depois foram induzidas e geradas entre o céu e a terra todas as criaturas. Todas as criaturas corpóreas, a qual matéria, bem que de algum modo já informada, porque ainda estava confusa e indistinta, mais por fama que por fé, chamaram os antigos rude e indigesta. E depois digeriu Deus este mesmo todo, porque dividido em várias partes, e ordenada cada uma delas com o lugar e perfeição que naturalmente lhe convinha, então ficou o mesmo universo, não só tão formoso e admirável como o vemos, mas tão útil e necessário à conservação do género humano, como experimentamos e gozamos. A mesma luz criada, desde o seu princípio, em um globo informe e indigesto, também a digeriu Deus depois, repartida em sol, lua e estrelas. E a mesma vida, que com o nome de espírito se movia escuramente sobre os abismos, também a digeriu em três vidas: vegetativa nas plantas, sensitiva nos animais, racional no homem. E posto que nesta vida e nesta luz, primeiro indigesta e depois digerida, em três partes se nos oferecia uma boa e duplicada semelhança para o que dizíamos de Cristo no sacramento, que é o pão da vida e a luz dos homens. Nele estava a vida e a vida era a luz dos homens, para mostrar a divindade desta obra, ou o divino ânimo de Maria, ainda havemos de subir mais alto. São Zeno Veronense, falando de Deus, não fora de si, como Criador, mas dentro de si, como incriado, disse uma proposição singular e muito notável, cuja inteligência tem fatigado variamente os doutores modernos e, posto que estes lhe tenham dado muitos sentidos, ainda se deseja o próprio e verdadeiro. A proposição é esta: este é o nosso Deus, o qual se digeriu em Deus. Se Deus se digeriu a si mesmo e digeriu em Deus, logo devemos de supor e considerar a Deus já indigesto, já digesto. Indigesto antes de se digerir e digesto depois que se digeriu. Mas que digestão e indigestão é ou pode ser esta que caiba e se acha em Deus e em Deus, não fora da sua divindade, senão dentro, nem em tempo, senão ab eterno? Eu acho que o Santo Padre, na proposição, falou como tão teólogo, na frase, como tão eloquente e na metáfora, como quem nos quis declarar com ela o que expressamente ensina a fé e o entendimento não alcança, senão escuramente. Não queremos todos que Deus é trino e uno? Sim. Pois enquanto uno está Deus indigesto e enquanto trino, digesto. Enquanto uno está indigesto porque com ser Deus uma essência imensa e infinita, é um ato puríssimo e simplicíssimo, sem divisão ou distinção alguma. E enquanto trino está digesto, porque esse mesmo ato puríssimo e simplicíssimo, sem perder nada da sua unidade, se distingue realmente em três pessoas, tão opostas entre si, que nem a primeira é a segunda, nem a segunda é a terceira, nem a terceira é a primeira ou a segunda. E quando fez Deus de si e em si mesmo esta digestão, ou como a faz? Quando, ab eterno, e sem princípio nem antecedência, o Padre gerou o Filho, e o Padre e o Filho produziram o Espírito Santo. E multiplicado Deus por este modo inefável em três pessoas distintas, o mesmo Deus que estava indigesto e indistinto na unidade divina, ficou digesto e distinto na multiplicação da Trindade. Nesta forma, se verifica metaforicamente, mas com excelente propriedade, que Deus se digeriu em Deus. E se Deus se digeriu a si mesmo, distinguindo a sua divindade e multiplicando a sua unidade em três pessoas,
porque não faria a Mãe de Deus outra obra semelhante em Cristo sacramentado, digerindo os mistérios da sua humanidade na ordem e divisão de outras três partes distintas? Santo Ambrósio, comentando o nosso texto, diz que o trigo e as rosas, ambas foram partos da Virgem Santíssima. Ao trigo deu a Senhora como mãe a matéria e às rosas também como mãe a forma. Ao trigo deu a matéria porque deu a Cristo a carne e sangue de que instituiu o sacramento. E às rosas deu a forma porque dos mistérios da vida, morte e ressurreição do mesmo Cristo, formou e distinguiu o rosário. Isto quer dizer, vá lá tus lílias, porque os valos não só se fizeram para cercar, senão também para dividir e distinguir. Formou a Senhora um valo de rosas entre os mistérios gozosos e dolorosos, porque outro valo entre os dolorosos e gloriosos, formou outro valo entre os dolorosos e gloriosos, e distintos e divididos assim, ficaram de tal modo digestos que nós também os pudéssemos, para que nós também os pudéssemos digerir nesta unidade e trindade humana, assim como se experimentou na divina. Deus não só se digeriu ab eterno, senão também em tempo, segundo a menor ou maior distinção e clareza com que se deu a conhecer aos homens. Na lei velha, só revelou Deus expressamente ao povo de Israel a sua unidade, segundo aquele texto do Deuteronômio: ouve, ó Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. E diga ao povo, porque Abraão, Moisés, David e os outros patriarcas e profetas também tiveram conhecimento e fé explícita da mesma Trindade, porque conheceram a encarnação do Filho de Deus por obra do Espírito Santo, a qual se não podia conhecer sem se conhecerem também as três divinas pessoas. Porém, na lei da graça e ao povo cristão, de tal maneira lhe revelou Deus o mesmo mistério da Trindade e com tal clareza e distinção que esse é o primeiro princípio da nossa fé, tão comum e vulgar a todos, que desde o batismo, em que começamos a ser cristãos, o confessamos. Suposta esta diferença, caso é digno de grande admiração e reparo que o povo de Israel, enquanto durou aquela lei, nunca se aquietasse nem estivesse firme na fé da unidade de Deus, idolatrando sempre e crendo em muitos deuses, e que o povo cristão, pelo contrário, sem retroceder nem vacilar, esteja firmíssimo na fé da unidade e trindade do mesmo Deus, crendo juntamente que em Deus há três pessoas, cada uma delas Deus, e que esse Deus é um só e não três deuses. Conhecer que Deus é um só é coisa tão clara que até os filósofos gentios o alcançaram e demonstraram. Pelo contrário, crer que o mesmo Deus, sendo um em essência, seja juntamente trino em pessoas, é coisa tão superior a todo o entendimento criado que, ainda que haja razões para persuadir que não repugna, nenhuma há, nem pode haver, que convença, nem demonstre que assim é, nem como é. Pois se o povo cristão crê tão pronto e constantemente, o que é tão sobrenatural e dificultoso, como o povo hebreu não cria, nem se quietava com o que era tão natural e tão fácil. A razão interior desta diferença, sendo uns e outros homens racionais e uns e outros com lume de fé, ninguém haverá que a dê cabalmente porque é reservada só a Deus. Mas o que a nós nos ensina e demonstra a evidência experimental é que enquanto Deus se deu indigesto, não o puderam digerir os homens. Porém, depois que se deu digesto, logo digeriram. Já vimos que Deus, enquanto uno, era indigesto e enquanto trino, digesto. E enquanto Deus se deu assim, indigesto àquele povo, era tão dificultoso de digerir, que mais facilmente digeriam paus e pedras quais eram os deuses, porque deixavam ao verdadeiro Deus. Porém, depois que se deu digesto nas três pessoas da Santíssima Trindade, de tal maneira o abraçaram e digeriram e convertem na própria substância as almas cristãs, que antes perderão mil vezes a vida que duvidar
da verdade deste altíssimo mistério, quanto mais negá-lo. Na fé do Divino Sacramento, por mercê de Deus, nenhum de nós duvida. Mas quanto aos efeitos da nutrição espiritual para que foi instituído, a mesma diferença que se experimentou em Deus, se experimenta igualmente em Cristo, ou indigesto ou digerido. Ouvi uma sentença de São Jerónimo, milagrosa a este intento. Naquele famoso milagre dos 5 pães, fez Cristo, Senhor Nosso, um como ensaio do que depois havia de fazer na consagração do seu corpo. Do primeiro diz São Mateus, abençoou, partiu os pães e deu aos discípulos. E do segundo, o mesmo São Mateus, tomou o pão, abençoou, partiu e deu aos seus discípulos. Que o Senhor, no primeiro caso, partisse o pão, assim era necessário, porque partido se havia de multiplicar e repartir à multidão de tanta gente. Mas Cristo, no sacramento, não se parte. Não é recebido partido ou dividido, mas inteiro. Pois que partiu aqui o Senhor o que já não era pão. Assim, como lá partiu o pão? Porque ainda que Cristo no sacramento se não parte, para nós o havermos de digerir e ele nos haver de alimentar, convém e é necessário que, do modo que possa ser, o dividamos em parte. E sendo um só mistério, o repartamos em muitos mistérios. Esquisitamente, São Jerónimo. Trabalhai não pela comida que perece, mas pela que dura até à vida eterna, a qual o Filho do Homem vos dará. Quando Cristo partiu o pão consagrado, não se partiu a si mesmo, porque se não parte, nem pode partir do sacramento. Mas o que partiu e dividiu em várias partes foram os mistérios que naquele mistério estão ocultos e encerrados, querendo que saíssem à luz e nos fossem manifestados. E isto a que fim ou para quê? Aqui está o milagroso do pensamento. Para que o mesmo Cristo, que inteiro e indigesto não alimentava, partido e digesto nos mesmos mistérios, alimente e faça a nutrição para que foi instituído. Não dissera mais nem melhor o Dr. Máximo, se já em tempo houvera o Rosário e falara dele. E isto foi o que finalmente fez a Virgem Santíssima, manifestando o que estava oculto, dividindo o que estava inteiro e digerindo o que estava indigesto em Cristo sacramentado e distinguindo com as rosas do seu Rosário o trigo que estava em monte no sacramento. Thank you.
Temos visto em comum como o sacramento é o rosário indigesto e o rosário é o sacramento digerido. E que assim como por meio do sacramento comemos a Cristo, por meio do rosário o digerimos. Resta agora ver como se faz esta soberana digestão e como nós havemos de juntar, de ajuntar ao rosário, de juntar o rosário no sacramento, para que, por meio dela, recebam nossas almas a nutrição e aumento espiritual para que o mesmo sacramento e o mesmo rosário foram instituídos. Coisa notável e não assaz ponderada é que, entendendo-se o nosso texto de Cristo sacramentado, como além do já alegado Santo Ambrósio, Santo Ildefonso, Ricardo, Honório, Guilherme, Alana e outros, sentem hoje comumente todos os expositores modernos. Coisa muito notável é, e digo, que o mesmo sacramento neste lugar se compara a trigo e não a pão. Sicut acervus tritici. Cristo Senhor Nosso consagrou seu corpo debaixo das espécies de pão e por isso lhe chama pão em muitos lugares do Evangelho. Pois por que razão, no nosso texto, em que se nos representa cercado de rosas, se não compara também a pão, senão a trigo? Porque assim como o trigo, antes de chegar a ser pão, depende de muitas diligências que se hão de obrar e fazer nele, porque se há de moer, amassar e cozer, assim, para que as nossas almas recebam o divino sacramento, aquela nutrição perfeita e o aumento de virtudes que o mesmo Senhor deseja e de que elas estão tão em falta, como vimos, e por isso fracas e macilentas. Não basta só a Cristo que tenha feito para nós este soberano alimento, mas é necessário também que nós o façamos. Não vos admira a proposição, porque é certa, e dela ficareis entendendo um lugar dificultoso do Evangelho, que pode ser não tenhais entendido nem ouvido. No capítulo 6 de São João, tratando Cristo Senhor Nosso largamente do novo e nunca imaginado manjar que havia de compor de seu corpo e sangue para sustento de nossas almas, exortando-nos ao caso que dele havíamos de fazer, diz assim: não procureis o alimento que perece, mas aquele que permanece até à vida eterna e que o Filho do Homem vos dá. Todos andais ocupados em buscar e fazer de comer para esta vida que se acaba. O que vos aconselho é que façais o comer que eu vos hei de dar, o qual permanece por toda a vida eterna. Este comer que permanece por toda a vida eterna, que Cristo ainda não tinha dado, mas havia de dar, é o Santíssimo Sacramento de que falava, e assim o entendem todos os padres. Pois se este comer era o Santíssimo Sacramento e Cristo é que o fez, como diz que o façamos nós? Procurai o alimento que o Filho do Homem vos dá. A razão já está dada, e é a que eu dizia, porque ainda que Cristo é o que fez este novo género de comer, que é o sustento da vida eterna, e da sua parte já está feito para as nossas almas se nutrirem e aumentarem com ele, quanto ao mistério, é necessário da nossa parte que também nós o façamos. Da parte de Cristo já está feito o que a teologia chama ex opere operato. Mas da nossa parte é necessário que nós também façamos o que é e se chama ex opere operantis. Não procureis o alimento que perece, mas aquele que permanece até à vida eterna e que o Filho do Homem vos dá. Assim como o comer corporal, por mais feito e bem preparado que esteja, não basta que o homem o coma, se as potências interiores do mesmo homem, que são os instrumentos da nutrição, não obrarem da mesma maneira, para as nossas almas se nutrirem e se cobrarem de forças, não basta que comunguem a Cristo no sacramento, se os mesmos mistérios que o Senhor tem obrado, elas os não tornarem a obrar com todas as suas potências. E é isto o que se faz no rosário. Aristóteles e Galeno, descrevendo a fábrica da nutrição para a qual formou a natureza várias oficinas e instrumentos, reduzem toda a operação deles a três potências principais. Uma que, recebendo, retém,
outra que alternando assemelha, outra que unindo converte. E tudo isto, abro o rosário, e tudo isto abro o rosário por meio das três potências de nossa alma nos mistérios da vida, morte e paixão de Cristo, de que Ele se compõe, e não só em todos, senão em cada um. Com a potência da memória, recebe e retém o mistério por meio da apreensão. Com a potência do entendimento, altera-o e assemelha-o a si, ou a si a ele, por meio da meditação. E com a potência da vontade, converteu e uniu em si mesma por meio da imitação. Parecer-vos-á, porventura, novo modo este de rezar o rosário, e não é novo, nem modo, senão a verdadeira substância dele e o fim para que a Virgem, Senhora Nossa, o ordenou e instituiu. Não instituiu a Senhora o rosário para o rezarmos só com a boca e com tanta pressa como se passam as contas, mas para ter na memória os mistérios, para os meditar e cuidar neles com grande consideração e para os tomar por exemplo e os aplicarmos às nossas vidas. Quanto à memória, esta foi a primeira que Cristo Senhor Nosso nos encomendou quando instituiu o sacramento. Não referem os evangelistas estas palavras? Ec cotiescunque feceritis in mei memoriam facietis? Mas recebeu-as a Igreja, que as põe no cânone da missa por tradição dos apóstolos que se acharam presentes. E São Paulo, que não esteve presente, as escreveu depois por revelação do mesmo Cristo. Fazei isto em memória de mim. E por que fez menção o Senhor somente da memória? Porventura, porque excluiu as outras duas potências? Não. Mas porque a memória é aquela em que se faz a primeira decoção deste soberano manjar. Já São Pedro Damião nos disse que ele se recebe com grande suavidade no estômago da nossa alma. E qual é o estômago da alma? Santo Agostinho, excelente filósofo da memória, nulo ensinou. E já antes dele o tinha definido Platão. O estômago da alma é a memória. Porque assim como no estômago do corpo se recebe e retém o comer corporal e ali se faz a primeira decoção, assim esta potência é a primeira que há de receber e recolher dentro de si o Divino Sacramento, lembrando-se, não de passagem, senão muito devagar, como se faz no corpo, e representando a alma, quem é o que está presente naquele mistério e os mistérios altíssimos que nele se encerram. E porque os acidentes sacramentais nos encobrem e ausentam dos olhos a presença de Cristo, a memória, cuja propriedade é fazer presentes as coisas ausentes, nulo há de fazer presente. Porque cuidais que disse Cristo, Senhor Nosso, que Ele está em quem o come e quem o come está nele? São Bernardino, com singular pensamento, diz que não só significou o Senhor nestas palavras o efeito da graça que nos comunica o sacramento, senão o da memória que nos pedia nele, porque o efeito da memória é levar-nos aos ausentes para que estejamos com eles e trazê-los a eles até nós para que estejam connosco. Lembrai-vos de um amigo ausente em qualquer ponto, e no mesmo ponto vós estáis lá com ele, e ele está cá convosco, porque lá vos levou a memória e cá o tendes no pensamento. O mesmo faz a memória do Divino Sacramento e em todos os seus mistérios, de sorte que, estando nós em Cristo e Cristo em nós por memória, em todos os mistérios da sua encarnação, vida, morte e ressurreição, estamos presentes com ele. Se vos lembrais do mistério da encarnação, estás com Cristo em Nazaré. Se do mistério da visitação, estás com Cristo nas montanhas da Judeia. Se no mistério do nascimento, estás com Cristo no presépio de Belém. Se no mistério da apresentação, estás com Cristo no templo de Jerusalém. Se no mistério do mesmo Senhor menino perdido e achado, estás com Cristo outra vez no mesmo templo. Passando dos mistérios gozosos aos dolorosos, se vos lembrais de Cristo orando e suando sangue, estáis com Ele no horto de Getsemane.
Se de Cristo atado a uma coluna e afrontado com açoitos, estais com ele no pretório de Pilatos. Se de Cristo vestido por escárnio de púrpura e coroado de espinhos, estais com ele em outra parte do mesmo pretório. Se de Cristo com a cruz às costas, estais com ele nas ruas de Jerusalém. Se de Cristo crucificado e morto, estás com ele no Calvário. Finalmente, chegando aos mistérios gloriosos, se vos lembrais de sua gloriosa ressurreição, estais com Cristo à porta do sepulcro, no caminho de Emaús e no cenáculo dos apóstolos. Se da sua admirável ascensão estais com Cristo no Monte Olivete e sobre as nuvens, se da vinda do Espírito Santo com enchente de dons e graças estais com Cristo à destra do Padre, se da assunção de sua Santíssima Mãe estás com Cristo acompanhando seu triunfo na entrada do céu, e se de sua coração e exaltação, que é o último mistério, estais com Cristo coroando-a por Rainha dos Anjos na glória e por Senhora e Advogada Nossa neste desterro. Isto é o que obra a memória só com a simples apreensão dos mistérios e o entendimento que faz. Olha para eles com grande consideração, meditando-os, e por meio desta vista considerada e atenta, se assemelha ao que vê, que é o efeito da segunda decussão. Assim o diz e ensina São Dionísio Areopagita, porque da vista com que o entendimento na comunhão medita os mistérios de Cristo, nasce a semelhança com que, alterando-se a alma, isto é, mudando-se em outra, os retrata em si e se assemelha a eles. No céu, diz São João, havemos de ser semelhantes a Deus porque o havemos de ver assim como é, de sorte que Deus visto no céu é como um espelho às avessas, porque não é ele o que se há de fazer semelhante a nós, senão nós os que havemos de ser semelhantes a ele. E isto que então há de ser por meio da visão beatífica e vista clara de Deus, isto mesmo é o que agora fazemos por meio da meditação e vista escura do sacramento. Oh, se viramos e considerarmos atentamente o que debaixo daquele divino pão se encerra, quão aumentadas e bem nutridas haviam de andar as nossas almas que hoje se vêem tão desmedradas e desfalecidas. Comemos com os olhos do entendimento e da consideração fechados. E por isso, se não luz nem logra o que comemos, ouvi Salomão, abri os olhos e comei de tal modo o pão que fiqueis abastado e satisfeito. E que pão é este que não farta, nem satisfaz, nem se logra, se não come com os olhos abertos? Daqui infere São Jerónimo que este pão é o do Santíssimo Sacramento e não o pão comum de que nos sustentamos. Por esta mesma razão, parece que nos havia de mandar Deus que fechássemos os olhos e não que os abríssemos, porque o sacramento do altar é por antonomásia o mistério da fé, e a fé há de ser cega e crer a olhos fechados. Assim é. Assim é. Mas por isso mesmo nos manda Deus que abramos os olhos, porque senão há de contentar o nosso entendimento só com crer o que não vê naquele mistério com os olhos fechados, mas com crer e considerar quito atentamente os mistérios que nele se encerram com os olhos abertos. Assim, vê com os olhos interiores da alma e assim contempla e considera os profundíssimos mistérios da vida, morte e ressurreição de Cristo, que naquele compêndio de maravilhas, não tanto da onipotência quanto da bondade divina, estão no sacramento ocultos e pelo rosário manifestos. E que alma haverá tão esquecida do seu aproveitamento espiritual que, vendo naquele divino espelho umas imagens tão diferentes da sua, não estranhe e aborreça a sua fialdade e se procure assemelhar a elas? Que alma haverá tão enferma ou queixosa da fragilidade da carne que, à vista do mistério da encarnação, não conheça que, se quiser, a pode fazer divina? Que alma tão envelhecida no pecado, que vendo a Cristo ir santificar ao Batista e livrá-lo antes de nascer de um pecado que não leva ao inferno, se não queira emendar dos seus para o resto da vida, que não sabe quanto há de durar? Que alma tão cobiçosa dos bens deste mundo, que à vista do Criador, na pobreza de um presépio, se não contente com a sua fortuna, ainda que lhe pareça escassa?
Que alma tão indevota e pouco inclinada à igreja e culto divino, que vendo a Cristo menino de 40 dias presentado e oferecido a Deus no templo, se não vem apresentar e oferecer diante de seus altares muito frequentemente? Que alma tão negligente em ouvir a palavra de Deus, que vendo a sabedoria eterna, não só ouvindo aos doutores, mas perguntando-lhes como se não soubera, se não quer achar no lugar da doutrina onde o mesmo Senhor foi achado? Que direi dos mistérios dolorosos? Que alma haverá tão pegada à própria vontade, que vendo ao filho unigente do Padre dizer-lhe uma e três vezes entre suores e sangue, não se faça a minha vontade senão a vossa, não sacrifique ao mesmo Padre e ao mesmo Filho a sua? Que alma tão escrupulosa nas matérias de honra, que vendo ao supremo monarca do universo atado a uma coluna e publicamente açoitado, não tenha pejo de tomar na boca o nome da afronta? Que alma tão vã e ativa e altiva de pensamentos, que vendo aquela sacrossanta e tremenda cabeça que governa com um aceno o céu e a terra, trespassada de espinhos, se atreva ainda a ser presumida? Que alma tão imortificada e inimiga do padecer, que vendo o seu Redentor com a cruz às costas para o salvar e ajoelhado com o peso dela, recuse fazer penitência por sua salvação? Que alma tão livre em suas ações ou tão dissoluta em suas liberdades, que vendo ao Todo-Poderoso com os pés e mãos pregados em um madeiro por seu amor, se não deixe prender do mesmo amor e se ate ao cravo de seus pés para nunca mais se soltar? E se tais efeitos produz a consideração dos mistérios dolorosos, que naturalmente causam horror, que fará a formosura e agrado dos gloriosos? Que alma haverá tão enganada dos feitiços desta vida mortal, cheia de tantas misérias, que à vista de um Cristo ressuscitado e glorioso, não aspira a imortal? Que alma tão pesada e abraçada com a terra, que à vista do mesmo Senhor subindo ao céu, não queira também voar e subir com Ele? Que alma tão fria no espírito e tão esquecida de que a alma que, à vista do fogo do Espírito Santo em chamas vivas, se não acenda em desejo de seus divinos dons e de crescer em sua graça? Que alma, enfim, tão pusilânime e pouco generosa, que à vista do triunfo da Mãe de Deus no dia de sua gloriosíssima Assunção e da suprema coroa que recebeu à mão direita de seu Filho em prémio dos trabalhos com que o serviu e acompanhou nesta vida, se não aliste na família da mesma Senhora, ao menos com o foro de servo, debaixo de uma obrigação tão leve como a de rezar o seu rosário para ser participante das mesmas glórias? Desta maneira, se assemelha a alma ao manjar que come, com a meditação atenta aos seus mistérios, e estando já semelhante pela operação do entendimento, entra a terceira e última, que é a da vontade, na qual se aperfeiçoa e consuma a nutrição, unindo-se o que comunga e medita ao mesmo Cristo comido e meditado e incorporando-se nele. Diga-nos isto compendiosamente São Bernardino de Sena, porque do que fica declarado na primeira e segunda decoção, se estende sem nova repetição esta última. Não podia concluir o santo, nem com mais propriedade, nem com maior clareza, o que digo. Com a meditação do entendimento cresce, diz ele, o amor da vontade, conforme o texto de David. O meu coração se encandeceu dentro de mim e na minha meditação se incendiará o fogo. E com este calor sobrenatural, que é o instrumento imediato de todas as três digestões, se une o que comunga por caridade a Cristo, e quanto mais se assemelha pelo entendimento a Ele, tanto mais se incorpora pela vontade com Ele. E se me disserdes que comungais e não experimentais estes efeitos, essa é a última confirmação de tudo o que tenho dito e da razão que tive para pregar, mais do que nenhuma outra, esta matéria. E porque não creiais a experiência das vossas tibiezas, ouvi a de São Bernardo não rara, e só de alguma vez ou muitas vezes, se não de todos os dias. Todas as vezes que chego ao Santíssimo Sacramento, diz o devotíssimo Bernardo, ali mudo, ali me assemelho, ali me transformo. E por que modo se mudava, por que modo se assemelhava, por que modo se transformava aquela alma pura? Por digestão, por concussão e por união, que são as três operações
com que se aperfeiçoa a nutrição da alma como a do corpo, por digestão, por concussão, por união. E para que ninguém duvide que tudo se consegue pela virtude do rosário e meditação dele, tudo isto, disse São Bernardo, começando aquele lugar dos cantares em que se diz que o Senhor Sacramentado se apascenta entre as rosas, que é o mesmo sentido do nosso texto, como um monte de trigo cercado de açucenas. Thank you.
tem-nos mostrado, devotos do Santíssimo Rosário, a harmonia que ele tem com o Santíssimo Sacramento, diante de cujo sacramento e da imagem da Senhora o cantais aqui, ou rezais a coros todos os dias nesta hora. O que, por conclusão, vos peço em nome do mesmo Cristo sacramentado e da mesma Virgem do Rosário, é que para conseguir os efeitos daquele divino manjar, não vos contenteis só com as vozes do que rezais, senão com uma meditação muito atenta de seus soberanos mistérios. As rezes que Deus escolheu para os antigos sacrifícios, em que se representava o do seu corpo e sangue, eram somente aquelas que, depois de comer, tornam a ruminar ou a remoer aquilo mesmo que comeram. E que nos quis Deus significar nesta escolha e separação de animais, excluindo todos os outros? Quis-nos Deus ensinar e admoestar com esta cerimónia, diz São Cipriano, e o mesmo diz São Gregório, que todos aqueles que participam da ceia do Senhor, que é o Santíssimo Sacramento, hão de ser como os animais escolhidos para o sacrifício, e que, assim como nestes, depois de comer, tornam a remoer muito devagar o que comeram, assim nós, depois de comungar, havemos de meditar e considerar com muita atenção de quem é aquele corpo e sangue e quais são os mistérios da nossa redenção que com ele e por ele foram obrados. Assim o tinha profetizado, já no tempo dos mesmos sacrifícios, o profeta Oseias. Hão-se de pôr a ruminar sobre o pão e sobre o vinho. Sobre o pão, que é o corpo de Cristo consagrado debaixo de espécies de pão, e sobre o vinho, que é o sangue do mesmo Cristo consagrado debaixo das espécies de vinho. E não só diz o que hão de comer, senão que sobrecomido o hão de ruminar. Dirá também algum crítico que parece não falou o profeta com propriedade, porque Cristo, Senhor nosso, falando deste pão e deste vinho sacramentado, disse: quem come a minha carne e bebe o meu sangue. E o que se rumina é o que se come e não o que se bebe. Mas nesta mesma forma, que parece impropriedade, declarou o profeta admiravelmente qual era o pão de que falava, que é o corpo de Cristo, e qual o vinho, que é o seu preciosíssimo sangue, derramado por nosso amor e por nosso remédio, e por isso digníssimo de ser ruminado e considerado com profundíssima atenção. Olhai quão expressamente o disse a alma santa, ajuntando o mesmo ruminar com o mesmo vinho. A tua garganta é como o melhor vinho, digno de ser bebido pelo meu amado e ruminado entre os seus lábios e os seus dentes. Para que se veja que o vinho de que falava o profeta é o vinho que se bebe e se rumina. E declarando Alberto Magno que vinho é este que se há de ruminar e qual é o modo com que se há de ruminar, diz assim: de sorte que o vinho que se há de ruminar é o sangue de Cristo e o modo com que se há de ruminar é meditando e considerando, não de passagem e de corrida, senão muito devagar e com grande atenção, os mistérios do mesmo sangue, preço da nossa redenção, que são todos os do Rosário, porque na encarnação tomou o Filho de Deus a nossa carne e sangue, na paixão padeceu na carne e derramou o sangue, e na ressurreição tornou unir o sangue à carne, que é tudo o que contém no sacramento o corpo e sangue de Cristo, e tudo o que nós do Rosário digesta e distintamente consideramos. E se me perguntardes quando se há de fazer esta meditação e qual é o tempo em que se hão de ruminar estes mistérios, que é ponto muito essencial desta matéria, não faltará porventura quem cuide que o tempo é somente quando acabamos de receber o corpo de Cristo. Mas eu digo que há de ser depois de comungar, e antes de comungar, e sempre, todos os dias. Não deixamos dito e provado que o mesmo Cristo que se come no sacramento se digere no Rosário? Pois assim, como o Rosário se reza todos os dias, assim o sacramento se digere todos os dias e se há de ruminar todos os dias. O primeiro que comungou o sacramento foi o mesmo Cristo quando o instituiu na ceia. Que ruminasse o Senhor seu próprio corpo sacramentado, não há dúvida, porque aquela comunhão foi a mais perfeita e a exemplar das nossas. Mas parece que o ruminou pouco tempo, porque depois de comungar teve poucas horas de vida. Assim, o imaginava também eu,
quando São Paulino, contemporâneo do mesmo São Cipriano, me ensinou o que ultimamente vos disse com estas admiráveis palavras. Cristo, Senhor nosso, diz o santo, deu-nos o sacramento na hora em que o instituiu, mas ruminou o mesmo sacramento em todo o tempo que nos ensinou. O tempo em que Cristo nos ensinou foram os últimos 3 anos da sua vida. A hora em que instituiu o sacramento foi pouco antes da sua morte. E aquele mesmo sacramento que instituiu e comungou uma só vez e em uma só hora, esse andou ruminando 3 anos inteiros em que nos ensinou os mistérios que nele estão encerrados. Quantas vezes ensinou Cristo o mistério de sua encarnação? Quantos de sua paixão? Quantas da sua ressurreição? Que são os mesmos do Rosário. E tudo isto antes do sacramento. Depois de instituir o sacramento e se comungar a si mesmo, nele, tudo o que ensinou aos discípulos foi uma repetição dos mesmos mistérios, os quais também reduziu àquele breve círculo em que, no princípio, mostramos recopilados os do Rosário. Eu saí do Pai e vim ao mundo. Outra vez deixo o mundo e torno para o Pai. De maneira que antes do sacramento e depois do sacramento, sempre o Senhor o ruminou para nos ensinar a que também o façamos assim, não só depois de comungar, senão antes e sempre. Os que comungam de 8 em 8 dias, hão de ruminar aqueles mistérios todos os dias da semana. E os que comungam de mês a mês, todos os dias do mês. E isto sem mudar ou acrescentar outro exercício, senão meditando e ruminando atentamente o mesmo rosário que rezam. Dos que só comungam de ano em ano, não falo, porque estes nem são devotos do rosário nem do sacramento e se pode duvidar se são cristãos. Finalmente, para que conste a todos aquela diferença, para que conste a todos quanta diferença vai dos que meditam estes sagrados mistérios aos que os não meditam e dos que ruminam ou não ruminam o que comungam e comem no Diviníssimo Sacramento, vejam uns e outros o diferente foro em que o mesmo Senhor os recebe quando o recebem. Muito é de reparar que quando Cristo Redentor Nosso entrou neste mundo, não só entrou como humanado, senão como sacramentado em fé de que Ele era o pão vivo que desceu do céu para nos dar a vida. Se alguém comer deste pão, viverá eternamente. Por isso, não nasceu o Senhor em outra cidade senão da de Belém, nem noutro lugar de Belém, senão em um presépio. Em Belém, porque Belém quer dizer casa do pão. E em um presépio, uma manjedoura como trigo que nasce entre as palhas. Assim que, com verdadeira propriedade, podemos dizer que a Lapa de Belém foi a primeira capela do Santíssimo Sacramento e a manjedoura ao presépio, o primeiro sacrário. A um e outro lado deste pobre e riquíssimo sacrário, parece que haviam de assistir 2 querubins, como ao lado da Arca do Testamento. Mas já o profeta Abacuque tinha dito que não haviam de ser senão 2 animais. E se perguntarmos a Isaías que animais haviam de ser ou foram estes, responde que um boi e um jumento. Conheceu o boi o seu possuidor e o jumento o presépio do seu dono. Pois se Cristo vinha em forma ou representação de sacramentado, por que quis que os animais que o assistissem não fossem da mesma, senão de diferente espécie, e um deles, nomeadamente boi, e outro jumento? Para que nesta mesma diferença se conhecesse o diferente foro que tem na casa do pão do céu os que de um modo ou de outro se chegam a ele. O boi é o animal que rumina, o jumento é o animal que não rumina. E da mesma maneira, entre os que chegam à mesa do Divino Sacramento, há uns que ruminam e meditam aqueles sagrados mistérios e outros que os não ruminam nem meditam. Mas, assim como o boi que rumina é o animal estimado de Deus e escolhido para o sacrifício, e o jumento que não rumina, reprovado e excluído, assim o estima o mesmo Senhor. E se agrada muito dos que meditam e ruminam seus mistérios, e pelo contrário, dos que os não ruminam nem meditam, posto que os não exclua, não se agrada, por mais que comungam como jumentos que como homens. Veja agora cada um se quer ficar neste foro. Da Virgem, Senhora Nossa, no presépio, diz o Evangelista, que dentro da sua alma meditava e conferia o mesmo mistério, o mistério ponderando todas as circunstâncias dele. E porque o mesmo fazia em todos os outros, e quer que nós também o façamos, como Mestra Divina deste soberano exercício da meditação e oração, ajuntou ambas no seu rosário, para que assim como conta
por conta, para que assim, como conta por conta, imos rezando as orações que lhe oferecemos em cada um dos passos da vida, morte e ressurreição do seu benditíssimo Filho, e assim, e com muito valor e maior vagar e atenção, meditemos parte por parte os mistérios deles e os vamos transladando e imprimindo na mais interior das nossas almas. Ó ditosas e bem-aventuradas aquelas que, por este mistério, por este modo verdadeiramente celestial, digerirem o pão do céu que recebem no Diviníssimo Sacramento, porque assim o converterão, ou se converterão na sua própria substância, e lograrão a perfeita e sobrenatural nutrição que nas tíbias indevotas e miseráveis, se não luz, pelo comerem indigesto. O principal mistério dos que se encerram no Santíssimo Sacramento é a sua morte e paixão, porque se não morrera, não importara o ter nascido, e também se não morrera, não ressuscitara, nem nos levara consigo ao céu. Por esta razão, nos encarrega tanto São Paulo que, quando comungarmos, meditemos a morte do Senhor, porque todas as vezes que comerdes este pão e beberdes deste cálice, anunciareis a morte do Senhor até que Ele venha. E esta sacratíssima morte de infinito preço, se com a meditação e consideração dela não digerimos, aproveitar-nos-á alguma coisa para a emenda de vida? Tão pouco como a nossa mesma morte, se a tomamos a vulto e indigesta, sem considerar o que é que havemos de ser. Ouvi a São Zeno falando de Adão. Comeu Adão da árvore vedada e digeriu o pomo em lágrimas, em gemidos, em dores, em espinhos e nos suores, a que foi condenado para comer o triste pão de que se sustentasse. E o pior de tudo foi que a nós, seus descendentes, nos deixou por herança a morte indigesta. E que quer dizer que Adão não só nos deixou por herança a morte, senão a morte indigesta? Quer dizer o que ele fez e o que nós mesmos fazemos. Quando Deus notificou a Adão a sentença de morte no caso em que comesse, o que ele devia fazer era considerar muito de propósito e digerir primeiro consigo que coisa era aquela a que Deus chamava morte, sendo certo que, se bem o considerara, nunca se atreveria a comer. Mas ele, tragando indigestamente a morte, comeu o pomo cru sobre o indigesto. E sobre esta morte assim indigesta foi a que ele nos deixou por herança. Por isso, pecamos tão sem amor como ele pecou. O mais eficaz remédio para não pecar é a consideração da morte, por onde havemos de entrar ou ao céu ou ao inferno para sempre. Lembra-te dos teus novíssimos e jamais pecarás. E contudo, vendo nós cada dia morrer a tantos, não deixamos de pecar. Porquê? Porque esta mesma morte vista, não a consideramos nem a digerimos. Pois assim, como a nossa morte não nos emenda por falta de digestão e consideração, assim também a morte e paixão do mesmo Cristo, a quem comemos no sacramento, nos aproveita pouco, porque de tal modo comem muitos, como se não estiver ali. Seja, pois, a conclusão de tudo que, unindo a meditação do Rosário com o Santíssimo Sacramento e a comunhão do Santíssimo Sacramento com o Rosário, digiram as nossas almas em um o que comem no outro, de tal sorte que aquele divino pão cresça em nós à grandeza de um monte. E das rosas com que a Virgem do Rosário o cerca nesta vida, nos teça na outra, como faz a seus devotos, uma coroa de glória, etc.
e o meu espírito se alegra em Deus, meu particular por Nossa Senhora. E por isso os sermões dele
são a Nossa Senhora do Rosário, mas são a todas as invocações, ou muitas delas, de Nossa Senhora. Onde é que ele foi mover esta devoção à Nossa Senhora? Foi pela obra casa também. Ele próprio explicou. Foi aí. No coração palpitante da sua própria mãe, ele recolheu as primeiras orações que o ligaram para ser a Nossa Senhora. Mas ao mesmo tempo, vemos como ele foca esta oração tão simples. Simples porque é profundo. Simples porque é singular. Como Deus é simples. E é capaz de dar um conteúdo. Para nós é ainda, nós não podemos imaginar e que ele próprio foi capaz. E fê-lo porquê? Eu estava aqui precisando perguntar que ele aprendeu, provavelmente, nos mestres da teologia, que se faz tantas citações. Mas reparei que muito do que ele está neste sermão é fruto da contemplação. É fruto da sua meditação de Deus, de quem procura no recolhimento de si próprio retirar deste manancial da vida, que é o mistério da encarnação de Jesus Cristo, que se perpetua para ser alimento da Eucaristia e ao mesmo tempo é a referência a Maria, a Nossa Senhora. Mas reparemos que, por outro lado, ela é um grande da recitação de Jesus. E dizem aqueles que conhecem a sua vida que ele rezava o rosário permanentemente e que nas viagens ele procurava aqueles que o acompanhavam rezassem o rosário. E aqui à volta destas ilhas de Jesus, e por isso ele temos de tempestade num momento em que ele foi sobressaltado e a sua embarcação teve que encalhar no corvo e noutras circunstâncias, e que depois, pela graciosa, veio até aqui a âncora, e depois aqui então pronuncia este sermão. Então, em todo este percurso, ele convidava todos aqueles que estavam na embarcação com ele a rezar. A sua oração. E rezavam com esta profundidade e com esta abrangência que ele aqui nos apresentou e que nós podemos contar. Eu dou graças a Deus e quero mais uma vez agradecer a possibilidade de fazermos esta revisitação a um autor como o Padre António Pinto. Mas dou sobretudo graças a Deus. E nós precisamos muito destes momentos. E eu pedimos a vós que, e nós vamos continuar a fazer este itinerário com o Padre António Meira e com outros autores, porque nós, neste tempo em que estamos a viver, precisamos muito desta luz, destes que, em momentos difíceis, estávamos no início do nascimento. Em momentos difíceis. No nascer de uma nova cultura e de uma nova civilização. Onde é que a gente já ouviu isto? Da boca dos nossos papas, não é? Sobretudo do São João Paulo II, dizia que estamos numa nova cultura, numa nova civilização, portanto, necessitamos de uma nova evangelização. Nós temos aqui um autor que nos ajuda a transportar-nos para o presente, não a extensão do sermão, mas o conteúdo profundo deste sermão. Por isso, mais uma vez, quero convosco dar graças a Deus por este momento. E penso que houve mais agradecidos e que foi muito bom termos gasto esta hora e tal, porque os sermões eram assim. Os sermões eram assim. Nós nos queixamos que as reuniões são cumpridas, que os sermões são. Então agora chegamos. Claro que as pessoas nessa altura deliciavam-se por estar uma hora e meia. A escutar os sermões e iam para casa iniciados. Eu penso que também nós não acabamos e por
da graça dele, implorando, e hoje vamos fazê-lo rezando, como o Padre António Meira gostava de rezar a Nossa Senhora. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Então, desejando uma boa noite para todos, e deem paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.